Sempre é. Eu não, mano. Quem foi pro. O que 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 que? Tô parado. Throwing smoke. 99. Ai, tá perto da casinha. É em cima, Pô, cara, eu tô indo plantar então, mano. Eu vou aqui, ó. Cuidando sempre pra não morrer, tá ligado? Missão, missão. Ups. Morri. Pode passar assim, ó. Como que eu não morri ali? Ai, caralho. Acho que não tem esse vídeo mais. Esse vídeo do triste, cara. Era um vídeo mais engraçado. Ah, porra. É um cara sério. Trava ele aqui, vem aqui, gente. Never mind. Onde é que você tá, amor? Boa, boa. É, não tem radar? Não, mano. Excitado. Nossa. No! Throwing a grenade. Oof.
caceta, quem foi o imbecil que mandou, cara? Corno! É bom, né? Away nerd. Porra, killer! Caralho, cara! Ele não te viu até agora! Wanna find out? No, no. No, no. Ah, nossa, não vai dando? Matar o cara? Boa, Luca. Não, parabéns. Legal. Eu tenho dinheiro pra outro. Ai, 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 será? Próximo round ele vai matar alguém, se liga.